Galera, estamos aí mais uma vez no canal Multimotos trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez o vídeo vai ser sobre a montagem de um aro traseiro da Bis 125. Aqui, cubo pintado no preto fusco clássico e o aro Viper. Para essa montagem nós vamos utilizar raios de 3 mm. É para trazer uma segurança a mais para o dono da moto. Vamos começar pelos raios internos. Já são esses aqui que estão na minha mão. Para quem não sabe como é feita a montagem, os primeiros raios internos são colocados da seguinte forma. Você põe o primeiro, vai pular um buraco e vai pôr no terceiro. E assim sucessivamente, pula um no próximo, pula um no próximo um raio. Ele é de 3 mm, ele fica um pouco apertado para colocar no lugar. Outra dica é bem interessante: toda vez que você for começar uma enraiação, você começar pelo lugar do pito, por onde tem um buraco do pito, porque assim você não vai se perder na hora da montagem. Uma coisa muito importante é na hora da montagem do primeiro raio, aqui está o buraco do pito, aí você vai observar que o lugar do nipple, da cabeça do raio, ela vai estar voltada para cima, uma voltada para cima, uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Como eu vinha dizendo, o lugar do nipple vai ficar, você vai ter que observar o buraquinho que fica voltado para cima. Por quê? Porque o cubo, você vai estar montando a parte de cima do cubo. Se você pôr na parte de baixo, não vai funcionar, a enraiação não vai dar certo. Então, vamos pôr aqui o primeiro nipple. No segundo raio, você vai contar aqui 3 buracos. 1, 2, 3. No quarto, você vai pôr o próximo raio. E assim sucessivamente. Pula 3, põe 1. Pula 3, põe 1. Pronto, galera, aqui já está um lado pronto. Vocês vão poder ver que está na ordem que eu lhes falei. O raio, pula 3 buracos, próximo raio. Já do outro lado, como é que você vai saber o lugar do raio? Você vai pegar um raio, já com o cubo voltado aqui para a posição certa, e medir no lugar do pito, como eu ensinei lá no início. Eu já tenho uma base, eu já sei que é esse. Mas se você prestar atenção, esse fica longe e esse passa. Então, já sabe que é esse, você vai marcar e vai pôr os raios. Aqui que eu misturei um raio, é esse aqui. Tá bom?
que vocês querem. Faltando um raio. Prontinho aqui, já está colocado. Aí você vai fazer da seguinte forma aqui, ó. Você vai estar puxando o raio, com cuidado para não arranhar o aro. Se o aro for pintado, vai ficar feio. Dessa forma aqui seria melhor. E vai começar a puxar para o lado oposto do posicionamento dos outros, do outro lado. Sempre com muito cuidado para não arranhar o tubo, porque aí o cliente vai achar ruim. Rodou aqui para a posição certa. Agora vamos procurar o lugar do pito, como eu falei no início, e vamos começar a montagem. O procedimento aqui é o mesmo. Você vai pôr o primeiro raio, vai pular três buracos, um já vai estar com o raio interno do outro lado, mas você vai contar assim mesmo. Um, dois, três, no quarto. E assim sucessivamente. Pronto, galera, terminado aqui os dois lados internos do aro, vamos começar pelo lado externo, já com o raio em mão. Como só já tem um buraco só, você não vai poder, não vai precisar pular nem deixar nenhum buraco sobrando. Você vai colocar tudo certo. Passe do chão. Acabar ainda atrapalhando ainda por cima. Prontinho, colocados os raios. Agora, o raio interno ele vai estar posicionado em uma direção e vai ser da mesma forma que do outro lado interno. Você vai puxar o raio para o lado oposto do mesmo interno aqui. Feito isso, galera, aquela dicasinha que eu dei de que o lado que está voltado para cima, você vai ter que buscar o buraco voltado para cima. Observe que só vai ter um voltado para cima, que já é justamente onde vai pegar cada nipple. Vamos começar colocando aqui os nipples. Da mesma forma, se você se esquecer e quiser ter uma garantia, você vai pôr o primeiro raio, vai pular três buracos e vai pôr no quarto. E assim sucessivamente, como sempre. Corre, cinegrafista, corre.
Pronto, galera. Quando, como vocês puderam ver, o interno está voltado para o meu lado e o externo para o lado oposto. Vamos começar por o externo do outro lado. Do lado da, do freio. Um por um. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas a nossa intenção é mostrar os maiores detalhes para que você possa fazer na sua casa sem problema nenhum e sem dúvida. Pronto, como vocês puderam ver, já foi colocado todos os raios. Vamos fazer o mesmo procedimento do outro lado. Vamos puxar os raios para o lado oposto. Essa parte é a parte mais fácil, porque não vai ter problema. É, só vai ter um buraco e só vai ter os raios que são provenientes dos próprios. Então vai ser a parte mais fácil. Não vai ter segredo. Vamos começar com a montagem. Vamos colocar o primeiro raio, o segundo, e vamos continuar sucessivamente. Pronto, galera, como vocês vão poder ver agora, os raios já estão todos postos no lugar. Essa foi a primeira parte do vídeo. Nós vamos trazer o desempenho e alinhamento no próximo vídeo. Mais um recado, esse vídeo, ele já tem um vídeo upado e esse vídeo está sendo melhorado, porque eu achei que aquele ficou um pouco zoado. E como forma de redenção para vocês, eu estou trazendo mais uma vez, só que bem melhor e bem mais bem explicado. Galera, eu estou trazendo aqui para vocês a mais nova parceria do nosso canal. Ele também tem um canal, DSS Games, está dando uma força aqui agora para o canal Multimotos, fazendo a filmagem e trazendo umas dicas para mim. Eu sou um pouco noob nesse ramo assim. Aí vocês sabem que duas cabeças pensam melhor do que uma. E mais uma coisa, esse vídeo só está sendo possível porque a moto é dele também. Valeu! Então, salve, salve, galera do DSS Games na área. Tamo junto, parceria forte. E vamos trazer mais vídeos aí para vocês no canal Multimotos. E não esquece de seguir lá o canal DSS Games. Valeu, galera! Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva agora. Dá uma passadinha no canal dele lá, vai estar o link na descrição. E é isso aí.